Olá pessoal, olha só o que eu vou ensinar para vocês hoje nesse vídeo. Uma receita deliciosa de rosca húngaras, maravilhosa. Tenho certeza que essa você vai amar. Bom pessoal, olha só, vamos iniciar adicionando os ovos, o açúcar e também o óleo. Eu vou deixar todas as quantidades na descrição do vídeo. Vamos mexer aqui até misturar todos os ingredientes e já vamos também adicionar o leite frio, tá? E também uma colher de manteiga e 10 gramas de fermento seco biológico. Vamos misturar muito bem isso para adicionar a farinha de trigo. E olha só, eu vou dividir essa farinha em duas partes. Vou colocar metade e vou misturar aqui, ó, diretamente com as mãos. Vamos misturar bem e olha só, gente, como que fica essa massa. Desgrudou da mão, você vai começar a sovar durante uns 15 minutos e olha essa belezura de massa. Macia, fofinha. Vou deixar descansar por 30 minutos, coberto e já volto. Olha só. Enquanto isso, em outra tigela nós vamos adicionar a manteiga. Eu vou deixar tudo na descrição do vídeo. Manteiga, açúcar e coco. Vamos adicionar o açúcar e vamos também adicionar o nosso coco ralado. E aí você pode usar coco fresco, eu estou usando seco, você pode usar o fresco. E nós vamos mexer bem até tudo isso virar uma pasta homogênea, um creme. Olha só que lindo que fica. Está pronto o nosso recheio. Nós vamos reservar e esperar o nosso pão. Olha só, passaram-se 30 minutos, olha como a massa cresceu, gente. Olha que legal que é essa massa de se trabalhar. Vou adicionar na minha bancada um pouco de farinha e nós vamos abrir essa massa facilmente. Vou mostrar para vocês que não tem segredo, é muito simples. Olha só, retirei aqui da minha tigela, com as pontas do dedo já vou abrindo a massa e com a ajuda de um rolo eu vou começar a trabalhar essa massa, abrindo ela para colocar o nosso recheio. Olha só, abri bem aqui, ó, puxei bem e vou mostrar para vocês que ela não fica muito grossa nem muito fina. Olha a espessura como que é. Espessura de uma massa de rocambole. Vou adicionar meu recheio e vou espalhar aqui em toda a massa para ficar bem uniforme. Olha só que legal. Vou espalhar aqui, ó, nas laterais, no centro aqui, dar aquela arrumada final para começarmos a enrolar esse nosso rocambole. Essa rosca húngara, ou fatias húngara, como costuma ser chamado por aí, é maravilhosa, gente, para se tomar com um chazinho da tarde. E eu vou ensinar para vocês uma dica para deixar ela macia, para deixar ela bem molhadinha e bem saborosa no final desse vídeo. Olha só, vou enrolando aqui, ó, simples como enrola assim um rocambole, puxando a massa e enrolando. Finalizei, vou aqui apertar com os dedos como se fosse dar uns beliscões para a massa não abrir. E aqui eu vou mostrar para vocês que agora eu tenho uma forma untada e enfarinhada onde eu vou assar essa minha rosca. Vou cortar espessura de mais ou menos uns dois dedos aqui, ó, vou retirar a ponta e vou começar a cortar o nosso rocambole. Olha que lindo que fica. Dou uma arrumadinha e já levo direto para a forma. Vou cortar mais um aqui para mostrar a vocês. Olha que legal, eu arrumo e já vou colocando na forma. Eu vou cortar todos e vou mostrar para vocês como que eu deixo essa minha forma bem arrumada. Olha só, cortei mais uma, vou levar para lá e agora eu vou cortar o restante. Olha só, estou finalizando a minha forma. Olha que legal, cortei aqui, ó, meu último pedaço, vou organizar e vou pegar o restante da massa que sobrou, vou
terminar de cortar e vou colocar em outra assadeira para assar junto com essa que eu já coloquei aqui pronta. Finalizei aqui, ó, dou aquela última ajeitada e olha só como que ficaram. Vou assar também as pontas, porque também é pão. Vou cobrir e deixar descansando até dobrar de volume. Olha só, gente, dobrou de volume 40 minutos e olha como que ficou. Levei para assar forno 180 graus por 25 minutos. Olha que belezura que ficou a nossa rosca. E a minha dica final: fervi leite com açúcar. Estou agora com a minha rosca quente, porcionando por cima delas. Delicioso para deixar a rosca bem molhadinha e bem saborosa. Então compartilhe esse vídeo, comenta aqui o que vocês acharam dessa receita e deixa seu like, que é para nos ajudar. Essa receita é espetacular, gente. Essa rosca fica maravilhosa e deliciosa.